Non vai embora, Carlos. Non vai. Seria somente prolongar, Luciana. Não. Por que ir embora, Carlos? Por quê? É inútil. É como se fosse um câncer. Nada adiantaria. Há 5 anos. 5 anos atrás. Naquele tempo era Ana. Então era só Ana. Ela não quis vir. Eu pensava que gostava de Ana. Não posso domingo, Carlos. Mamãe não tá passando bem. Sábado eu devo trabalhar o dia todo, o patrão pediu. Domingo sem falta vou ver mamãe. Dá um jeito de ir amanhã. São Miguel não é longe, você pega um trem. Em 40 minutos tá lá. Também não dá. Por que insistir numa coisa que não posso mudar? Se não sou eu, quem paga as contas? Quem? Você sabe o que é ter mãe doente no hospital e ninguém pra ajudar você? Você sabe o que é isso? Sabe o que é ter mãe doente no hospital e ninguém para ajudar você? Você sabe o que é isso? Agora tem mais outra. Thank you.
Lembra-se daquele velho filme mexicano, A Pecadora? Eu detesto filme mexicano. Yo soy pecadora, pecadora como mujer de filme mexicano. Eu pensava que gostava de Ana. Que queria viver como num filme mexicano. Dinheiro ganho não dava para aguentar o repuxo. Saí do escritório quando começaram a surgir novas possibilidades na indústria automobilística. Bastava abrir o jornal e escolher. Precisa-se de jovens competentes para a indústria de automóveis. Com um diploma de desenhista industrial, arranjei logo um emprego na Volkswagen. Trabalho puxado, mas de maior compensação. Entrei no controle de qualidade, inspetor de produção. Carlos, estou chamando você lá. Arturo também era filho do milagre da indústria automobilística brasileira. Um barracão, algumas máquinas velhas, poucos operários e pretendia vender eixos e engrenagens para a Volkswagen. E vendia. Seu barracão deu um salto. Virou logo uma das 2.000 fábricas de autopeças que cresceram em São Paulo da noite para o dia. Diante do meu chefe, Arturo e eu parecíamos dois estranhos. Eu fingi até que se pudesse contar com produtos melhores, de modo algum iria deixar a Fox engolir as engrenagens do Arturo. Mas não tínhamos outro jeito. O programa de nacionalização dos veículos precisava ser acelerado. Arturo era insistente e tinha meios para convencer. Suas peças eram aceitas. E todo mundo ficava contente. Poderia acreditar em você, Carlos, mas tenho medo. Sabe o que é uma mulher ter medo de fazer aquilo que é bom para ela? O homem pode ser bom, mas se não tem dinheiro, não serve, não é? Ora, você bem sabe que não sou ambiciosa. Não sei, não. Além do mais, você tem a mamãe doente no asilo, não é? Por favor, não vamos recomeçar com essa história. Qualquer dia eu te levo lá e você vai ver se não é verdade. Verdade ou não? Você é uma vigarista, Ana. Teu problema é dinheiro. I drink water. I drink water. The door, please. Let us continue. I drink water. I drink water. I don't drink whiskey. I don't drink whiskey. Do you drink milk? Do you drink milk? I play the piano. I play the piano. I don't play tennis. I don't play tennis. Do you play the violin? Do you play the violin? I speak English. I speak English. I don't speak Portuguese. I don't speak Portuguese. Do you speak French? Do you speak French? I smoke cigarettes. I smoke cigarettes. I don't smoke cigars. I don't smoke cigars. Do you smoke a pipe? Do you smoke a pipe? Do you dance the waltz? Yes, I do. Eu só terminei o ginásio. Depois não quis mais estudar. Meus pais também não fizeram tanta questão. Sou preguiçosa. E por que é que você resolveu aprender inglês agora? Bom, sabe como é? A gente nunca sabe o futuro. Um pouco de inglês é sempre bom, ajuda.
Bom, ajuda o quê? Ajuda, ó. Se amanhã a gente precisar trabalhar, sempre ganha mais sabendo outra língua. Sabe até máquina? Não, tô aprendendo. Quer dizer que você deixou tudo pra agora? É. Você é filha única? Não. Tenho um irmão que tá em Brasília com os meus pais. Ah, eles não moram aqui? Moram, sim, mas tem uma loja de ferragens lá. Nos últimos tempos, passam metade do mês em Brasília. É meu irmão que toma conta da loja, mas não tem muita prática. Também não quis estudar. Meu pai botou ele à força para trabalhar. Certo, é homem, precisa. Bom, eu tenho que ir, está ficando tarde. Acompanhe você. Não, não precisa. Toma um ônibus ali atrás da escola. Como você quiser. Quando é que eu posso ver você de novo? Na escola, né? A escola é só na terça-feira que vem. Antes não é possível? Bom, não sei. Se você quiser, domingo tem uma festinha lá em casa. Quer dizer, não é bem festa. Tem um grupinho de amigos, sabe? Todo domingo a gente se reúne na casa de um. Não sei se você ia gostar. A turma é meio criança. Você acha que eu sou muito velho? Tenho apenas 25 anos. Não, não é isso. Eles é que são rapazinhos. Não faz mal? O que é que tem? Tá bom. Como você quiser. Até domingo, então. Tá. Tchau. Tchau, Luciana. Até logo. Tchau. Tchau. Vou pegar uma tela, Luciana. Não, deixa esse não cara posso. Dormindo aí. De jeito nenhum. Tchau. Você não quer ir mesmo, Luciana? Não. Tchau. Até logo. Você não vem mesmo? Não. Não sai daqui quando der. Eu lá fora. Fica pra outra vez. Até logo, gente. Tchau. Tinha outra música mais nova pra cantar? Tô velho. Não conheço nada de novo. Você acha que eu sou muito velho? Tenho apenas 25 anos. Eu sou criancinha ainda. Tenho apenas 21. E você não tem vergonha de andar com esses playboyzinhos? Ao menos eles sabem dançar. Coisa que esse velhinho de 25 não sabe. Em vez de se divertir, fica aí bebendo uísque. Pra aguentar a chatura de uma festinha dessa, só mesmo enchendo a cara. Você precisa ir embora, Carlos. Daqui a pouco chega a minha tia, não quero que ela me veja aqui sozinha com você. Ainda por cima você tem uma tia? Só faltava essa. Mas é claro. O que é que você pensou? Que quando meus pais viajam, eu fico em casa sem ninguém? Se eu soubesse, não teria paciência de esperar aqui tanto tempo. Pois pode ir embora, já. Ninguém pediu pra você ficar, nem ao menos foi convidado. Se veio, foi porque quis. E pronto! O que é que você pensa que eu sou? Não precisa ficar nervosa, meu bem. Não pensei nada de mal. Sua tia pode chegar a hora que bem quiser. Apenas acho que você é uma garota como as outras. Quando tem oportunidade de ficar sozinha com um homem... O que é que você está querendo dizer? Nada, meu bem. Nada. Sou apenas sincero. Quando duas pessoas como nós têm oportunidade de ficar sozinhas... O que é que se pode fazer?
Você tá é bêbado. Se tivesse bom, não ia ter coragem de falar assim. Justamente para ter coragem é que eu fico de pilequinho. Você é um coitado. Hoje tem que dormir em casa de uma amiga. Por quê? Minha tia não pode vir. Com licença. Senhor delegado, eu sou amigo da pessoa que mora aí. Posso entrar? Tá bem, o senhor pode entrar. 3 dias que eu vi a dona Hilda, ela andava muito esquisita. É, também vi ela só alguns dias atrás no elevador. Tava pálida, perguntei se ela precisava de alguma coisa. Sabe o que ela me fez? Disse um palavrão. Como é o nome dela? É dona Hilda. Hilda não sei de que era, esposa de um engenheiro. Não é engenheiro, é fazendeiro. Eu conhecia bem essa moça. Sim, éramos amigos. Uns 4 anos atrás, Hilda trabalhava comigo no escritório. Brigou com o patrão e saiu. Não parava muito no emprego, mas tinha quantos queria. Às vezes passava muito tempo sem ver Hilda. O senhor sabe de algum motivo? Qualquer coisa em especial para que ela fizesse isso? Muitos. Hilda poderia ter muitos motivos. O que o delegado poderia compreender de Hilda? O que eu pude? Não sei. Hilda sentia a necessidade de ser diferente. Há 3 dias atrás, ainda era possível. Existia uma chance de a gente se conhecer melhor. Que esforço eu fiz. O que senti realmente quando vi que Hilda estava perdida? Hilda esperava muito, talvez. Queria demais. Sentia necessidade de provar tudo. De ir até o fim, em todas as coisas. Pagamento adiantado. Quanto? 1000 pratas. Mas é muito. Se quiser, o preço é esse. Terceiro andar, no fundo do corredor. Esse cara levou a última nota que eu tinha. É pena. Podíamos ter ido para o meu apartamento. Por que você não disse antes? Você não perguntou, ora.
Além do mais, gosto de vir num lugar assim, para variar. Besteira. É besteira, mas é gostoso. Gosto de Segal. É um dos pintores que melhor sabe exprimir os horrores da guerra. Segal fazia parte dos vencidos, dos humilhados. O ser humano é o centro de sua preocupação. Homens e mulheres vivem o sofrimento. Cada um deles retrata uma dor real, existente. Desses quadros retiro sempre uma emoção patética, mas tranquila. É um protesto feito quase em silêncio. Bem diferente daquilo que se extrai do Guernica de Picasso. Um grito de revolta diante do absurdo da guerra. Se extrai do quê? Do Guernica. Você nunca viu? Puxa. Então você não conhece nada. Do quê? Da guerra? Não. Da pintura. Você não conhece nada. Você, o que sabe da guerra? O que leu nos livros ou o que viu no cinema? Por quê? Você sabe alguma coisa? Quantos brasileiros sabem? Os pracinhas que foram até a Itália? Os paulistas que fizeram a Revolução de 32? Quantos sabem alguma coisa de verdade? Pelo menos eu não digo que um cara sabe melhor exprimir os horrores da guerra se eu nunca tomei parte nenhuma. Ouvi, irmãos, a palavra de Deus, porque a palavra de Deus é a redentora de todos os homens. Só aqueles que ouvirem encontrarão a salvação e o caminho do céu. Ele quebranta o orgulho dos príncipes e faz tremer os reis da terra. Eleva a Deus a minha voz e clamo. Eleva a Deus a minha voz para que me atenda. E no dia da minha angústia procuro o Senhor. Hilda está morta aqui diante de mim. 4 anos atrás, nenhum de nós podia pensar que nada acabaria bem. Que nenhum dos dois teria vontade de envelhecer. Que um não deixaria doação ao outro. Que tudo passaria depressa, como tudo que se passa em São Paulo. E nossas mãos eram vazias, sem ter nada a dizer para ninguém. Sem nada poder fazer a ninguém. Hilda está morta. E para sua morte, não pôde encontrar nem o pretexto de uma guerra. Puxa, bonita vista, hein? De quem é esse apartamento, afinal? É de um turco que, por força, quer me sustentar. Um turco? O que é que ele faz? Fábrica de tecidos. Ele sabe que você tem um bom emprego? Sabe. Sabe tudo a meu respeito. Seria até capaz de se casar comigo se eu quisesse. Acha que eu não tenho preconceitos? Gosta de mim como eu sou. E onde é que ele está agora? Nos States. Viagem de negócios. Não topo ele como amante. É muito chato. 15 dias só já está torrando. O quê? 15 dias que ele foi embora? Não. 15 dias que eu o conheci. Ah. Nos States ele foi ontem. Ele é um massa, hein? Que horas são?
Não sei. A praia já está cheia de gente. Hã? Quer dizer que eu sou o tal que está pondo os chifres no teu amante, não é? Você não é meu amante, Carlos. Nunca foi. Nunca será. Vamos pra praia? Quantas vezes estivemos juntos? E nunca pude compreender bem Hilda. Hilda está morta. E eu nem pude dizer nada para ela. Nem mesmo quando ela perguntou o que se podia esperar do mundo. E o marido? O senhor conheceu? Não. Já antes deles se casarem, eu quase não via a Hilda. E depois? Depois o quê? Depois que o marido morreu. Uma vez. 3 dias atrás. Estive aqui. Almocei com ela. Onde é que você está me levando? Não vai dizer que está querendo me matar? Eu preciso amar, Carlos. Preciso amar. E daí? Toda essa correria só para me dizer isso? Eu devo encontrar alguém. Eu devo encontrar alguém. Eu preciso amar. Você levou, Hilda? Não moro mais em São Paulo, Carlos. Casei-me. Oh, com aquele, quer dizer... Não, não é com quem você está pensando. Você não conhece. E se é isso que você quer saber, posso dizer sem susto. Sou feliz. Nunca pensei. Sou feliz, Carlos. Sou feliz mesmo. Essa moça parece que não teve sorte mesmo. Teve, sim. Acho que enquanto viveu, ela foi feliz. Acho que Hilda, ao menos, soube ser feliz. A minha foi mais longe. Como é? Vai me emprestar aquela gaita ou não vai? Tchau. Tchau. Minha terceira menina estaria agora do tamanho daquela ali. Arthur, eu não estou para a hora da saudade. Você vai emprestar o dinheiro ou não? Mas o que é que há com você, Carlos? Nada. Você acha pouco. Saí da Volkswagen por tua causa, por causa das tuas engrenagens.
Alguém abriu o bico, mas você vai continuar vendendo por aí. Eu fico sem emprego e ainda preciso pedir emprestado para um cara como você. Me diga, Arturo, nesses dois últimos anos, se a tua fabriquinha de bosta foi pra frente, quem é que ajudou você? Eu sei. Sem você, o negócio não teria ido muito bem. Mas não vai dizer que você não lucrou com isso, vai? É, lucrei. A comissão miserável que você me dava, a perda do emprego, ainda por cima arriscando parar na cadeia. E o que é que você quer? Às vezes você devia vender as peças a preço tão barato que não dava nem para ganhar um tostão. Conversa, Arturo, conversa. Oh, olha, acredito não, e agora estou passando meio apertado. A Rosa vai ter criança por esses dias? É, maternidade, está tudo muito caro. Sinceramente, o que você me pede vai me fazer falta. É fabuloso. Sabe que eu gosto de um cara como você? Numa hora dessa é capaz de matar a própria mãe, só para não ter de fazer favor a um amigo. Não precisa insultar. Dinheiro mesmo não posso emprestar. Em compensação, ofereço coisa melhor. Juntos podemos tocar o meu negócio para frente. Acredito em você, na sua capacidade. Que é um emprego. Somente amizade. Isso não quer dizer que a gente vai deixar de sair junto de novo, não é mesmo? Sair junto pra fazer o quê, Carlos? É claro que não é pra ir à missa ou visitar a tua mãe no asilo. Você acha que fica bem? O que vai pensar a tua Luciana? Luciana não tem que pensar nada. Ana, Luciana, tudo a mesma coisa. O que você tá querendo dizer com isso? Você sabe. Bilhete, por favor. É duro aguentar, Carlos. Só vou mesmo visitar minha mãe por obrigação. Bardot. Boa noite. Boa noite, cara. Então, divertiram? Sim, fomos dançar um pouco.
Olha, deixei o prato de vocês na cozinha. Desculpe, mas hoje é domingo e não fiz nada agora. Vão ter que comer o que sobrou do almoço. Você tem fome? Vamos comer na cozinha. Obrigado, Luciana. Vou para casa dormir. Tem que levantar cedo amanhã. Arturo está viajando. Fica só um pouquinho, vá. Se não quiser nada, me faz companhia, tá? Não posso, Luciana. Deve ir para casa. Só um pouquinho. Não posso, não. Fica, vá. Quando você quer uma coisa, você é chata mesmo, hein? E você? O que é que custa fazer a minha vontade? Só um tiquinho. Não. Né? Se os meus pais não estivessem aqui, bem que você ficava, né? Eu acho que você só pensa em se aproveitar de mim, Carlos. É só isso que você quer. Não tem vontade de discutir, Luciana. Me deixa ir embora sem fazer escândalo também. Por quê? Tá com medo que eu diga ao meu pai que a gente faz aqui quando ele tá viajando? Não tenho medo de nada. Apenas quero ir embora. Preciso trabalhar cedo amanhã. Eu vou me embora. Então vai. Aproveitador. Luciana, eu não gosto de explicar sempre a mesma coisa, mas não quero que você diga o que não é verdade. Se eu quisesse abusar de você, não precisava tanto tempo acompanhar você para cima e para baixo. Levando você para dançar, ao cinema, ao futebol. Fazendo umas tantas coisas que me aborrecem enormemente. Ah, você acha que faz um favor de sair comigo? Não acho nada, Luciana. Apenas estou querendo ir embora. Você é um egoísta, Carlos. Um egoísta muito grande. E se eu contasse tudo ao meu pai agora? Faça o que você quiser. Conte, berre, faça um escândalo. E eu vou-me embora, entendeu? Se você for embora agora, eu não te vejo nunca mais. Escute, por que toda essa besteira logo agora? Eu vejo você amanhã? Não, eu quero que você fique. Você não vê que tá bancando, é estúpida? Solta o meu braço. Não. Vá pro inferno. Bilhete, por favor. Tomara eu pudesse não voltar mais lá, Carlos. Tomara. Não diga isso, Ana. Ela é sua mãe. Não sei o que dizer, mas é sua mãe. Acho... Acho... Sempre um porto. É um porto ainda quando não é. Carlos, o que é esse lugar? Era. Hoje não é mais. Carlos, o que era este lugar? Era um porto. Um porto de areia. Areia, barcos. Os barcos, o que eram? Os barcos não eram barcos. Os barcos eram batelões. Os batelões eram para areia. A areia era para o vidro. Hoje a areia não é mais para o vidro. Hoje não tem mais vidro. Hoje não tem mais. Carlos! Olha, Carlos. Eu quero uma lancha grande como aquela ali. Joga mais água. Tô ardendo. Estou em brasa. Quero virar pedrinha de gelo. Me faz virar pedrinha de gelo. Thank you.
pensar, trabalhar, mil vezes tentar ser um homem. Trabalhar com Arturo, esquecer Ana, apagar Luciano. Não lembrar-se senão do trabalho, das 50 obrigações diárias. Lembrar-se somente das 1000 chateações diárias do trabalho. Lembrar-se que uma engrenagem e mais outra, e mais outra, e mais outra. Que uma engrenagem e depois um eixo devem ser entregues dentro do prazo estabelecido. Mil vezes recomeçar, recomeçar de novo, recomeçar sempre. Esquecer Ana, apagar Luciana. Lembrar-se das 50 obrigações diárias do trabalho. Recomeçar, recomeçar, aceitar, aceitar, aceitar. Recomeçar, recomeçar, aceitar, aceitar. Teach. Taught. Taught. Learn. Learn. Remember. Remember. Forget. Forget. Forgot. Forgot. Forgotten. Forgotten. Find. Find. Teach. Teach. Taught. Taught. Learn. Learn. Remember. Remember. Forget. Forget. Forgot. Forgot. Forgotten. Forgotten. Find. Find. Found. Found. Lose. Lose. Lost. Lost. Send. Send. Sent. Sent. Receive. Receive. Good. Pode-se saber, afinal, por que é que o senhor resolveu aparecer depois de tanto tempo? Você tem alguma dúvida, Luciana? Tenho. E não quero mais saber de você, entendeu? Por quê? Arranjou outro? Vá, deixe de fazer a zangadinha comigo. Escute, você acha que tinha razão naquele domingo de fazer toda aquela cena só porque eu queria ir embora? Não, não é isso. O que é, então? Você não quer nada de sério comigo, Carlos. Diga isso, Luciana. Agora eu estou dando duro lá na fábrica. Pra quê? Pra sair com vigarista? Não saí com ninguém. Estou só. Ah, então é por isso. Eu conheço teu egoísmo, Carlos. Você só pensa em você. Se veio até aqui é porque não arranja ninguém. Tá com medo de ficar sozinho. Admitindo que seja só por isso. Como é que pode-se gostar de alguém de outra maneira? Se não é assim, diga então por que você veio até aqui comigo. Pelo teu ou pelo meu egoísmo? Porque quer arranjar um homem para casar ou porque está com pena de mim? Me diga, por quê? O que é, garoto? Vai embora, senão te dou uma bolacha. Seu Domingos, só quero saber se eu posso falar com a Luciana ou não. Onde é que ela está? Tá bem, já sei que ela está zangada comigo. Mas acho que ao menos eu posso tentar falar com ela. Posso ou não posso? O Carlos está no telefone. Diga que eu já saí. Mas eu já disse que você estava. Então diga que eu não quero falar com ele. Foi o que eu disse, mas ele continua insistindo. Carlos, Luciana não pode mesmo atender o telefone. Mas, seu Domingos, hoje é véspera de ano novo. Diga que eu só quero cumprimentar. É um momento só. Alô? É um momento só. Depois não chateio mais. Vai. Alô? Luciana? O que é que você quer? Não quero conversa, Carlos. Não interessa o que você tem a dizer. Não interessa o que você faz. Não interessa nada de você. Esquece tudo de ruim que houve entre nós. Me dá mais uma chance. Sei. Tá bom. Feliz ano novo pra você também. Tenho que sair. Tô atrasada. Luciana, amigo, isso é uma coisa que acontece. Alô? Sai. Deixa. Alô? Bora. Safa merda. Que piada, rapaz.
pode ser identificado o homem que se mantém na vanguarda. O atleta da Força Pública de São Paulo. Atrás, perseguindo outros atletas brasileiros. Porque habitualmente, aliás, os atletas nacionais têm o público. Passa para a primeira posição o representante da Bélgica. Lidera a competição a partir... Vai procurando uma desvantagem, ele passou na frente. É em primeiro. Luciana, a vida recomeça, a vida, Luciana, cheia de esplendor, a vida recomeça, paz, prosperidade, viva o ano novo! Ah, Luciana, deixa de ser chata, eu sei que você está ouvindo. Pra que fazer fita? Abre a janela, vá! Viva o ano novo! Espera. Você não acredita que eu mudei, não é? Eu vou mostrar pra você. Não bebo mais, Luciana! Não bebo mais! De hoje em diante, a minha vida recomeça em ordem! Em ordem! Eu farei tudo o que você quiser, meu bem! Tudo o que você quiser! Acredite! Acredite! E agora eu quero recomeçar tudo em ordem! Em ordem! Em ordem! É o novo ano! É o novo ano! Luciana! Luciana!
Bem, seu Domingos, o motivo da minha visita, depois do que aconteceu na semana passada, pode parecer... Eu também fui jovem, que diabo. Bem, como eu estava dizendo, seu Domingos, o motivo da minha visita... Neto, vai apagar a televisão, agora não é hora. Como eu acho que o senhor já sabe, seu Domingos, agora ganho mais ou menos bem lá na fábrica do Arturo. Tenho boas possibilidades. E penso que... Enfim, eu sei que entre mim e Luciana, ultimamente, as coisas não têm corrido muito bem. Tivemos um período difícil. Certas coisas... Posso oferecer alguma coisa, Carlos? Um pedaço de panetone, um café? Muito obrigado, Ana Clara. Eu já tomei antes de vir para cá. Enfim, seu Domingos, para encurtar a história, eu acho que daqui por diante, com boa vontade, as coisas vão melhorar. Eu quero organizar a minha vida. Pôr as coisas em ordem... De forma que... Se Luciana estiver de acordo... Se ela quiser... Eu gostaria de me casar com Luciana. Com quantos anos você está, Carlos? Eu? 26. 27 no mês que vem. Quanto a mim, não tenho nada a opor. Serei feliz em poder considerar você como meu filho. Só quero uma coisa. Que vocês reflitam bastante antes de tomar uma decisão definitiva. O casamento é uma coisa muito séria. É o maior passo que se dá na vida. Eu sei que os tempos estão mudados... As coisas caminham depressa demais. Papai, chega, vá. Está exagerando já. Está vendo? Os tempos estão mudados mesmo. Quando é que na sua idade eu falaria assim com meu pai? Estou contente que Carlos tenha vindo hoje. Ele sabe bem o que eu espero da vida e do casamento. Sabe como eu sou. Tudo que quero é uma vida digna para nós. Sempre achei ridícula essa ideia de que, para ser feliz, basta o amor e uma cabana. Não. Desse modo, seria injusto botar filhos no mundo. Para quê? Luciana, não precisa mencionar tudo isso agora. Sabe que estou numa boa posição, estou ganhando bem. Precisa, sim. Me deixa falar. Carlos, eu quero ser uma boa esposa para você. Quero ser tua companheira, nos bons e nos maus momentos também. De você... O que eu exijo é apenas uma grande dose de compreensão. E que existe entre nós um respeito mútuo. Se for assim, eu acho que a gente vai ser feliz. Eu espero que seja assim. Que Deus vos abençoe, meus filhos. Pai, posso ligar a televisão de novo? Parabéns, Carlos. Parabéns. Gostei de saber que você vai entrar para a lista dos homens sérios. Para quando é o bolo? Daqui a 2 semanas. Tá rápido. Não vai me dizer que foi forçado. Escute, Arthur, o negócio é o seguinte. Eu vou precisar de um pouco de gaita. Você me deve algumas comissões. Aliás, muitas. Todas as vendas que indiretamente eu consegui. Você prometeu e até agora não pagou nenhuma. Eu sei, meu velho, eu sei. O diabo... Que o contador ainda não achou maneira de dar saída desse dinheiro. Você não é registrada como vendedor da firma, é um espeto. Você sabe bem como está a situação bancária, o movimento das duplicadas... Arturo, tem dinheiro em caixa. Quanto ao contador, ele pode esperar até o fim do ano quando fechar o balanço. Eu assino um recibo provisório. Eu quero essas comissões. Se você quer, te posso emprestar algum do meu bolso. Quer? Arturo, eu conheço a tua jogada. Antes eu te pedi dinheiro e você me ofereceu um emprego. Não para me ajudar, mas porque sabia que eu podia ser útil. Agora estamos no mesmo barco. É diferente. Carratti precisa de mim, não é mesmo? De quanto aumentaram as vendas no ano passado? Tudo está sob meu controle. As vendas, os teus segredinhos de impostos. Você não vai querer que eu mude de emprego agora. Vai.
Não precisa fazer chantagem, Carlos. Me dá o dinheiro, vai. Você vai longe, rapaz. Só precisa tomar cuidado para não quebrar as pernas no meio do caminho. Você também, Arthur. Bom dia. Bom dia. Onde é que você vai tão cedo? Hoje é domingo. É. Mas devo ir à fábrica de qualquer jeito. Tenho um trabalho muito urgente para entregar. Arthur foi pescar, como sempre. Toma ao menos o café, não? Vai sair assim, sem nada? Às vezes penso que aquilo não é mesmo uma fábrica onde já se viu. Não tem hora para nada. Luciana, onde é que eu deixei a chave do carro? Eu guardei. Tá aqui. Como sempre, você deixa em qualquer lugar e depois não sabe onde botou. Tchau. Eu venho um pouco tarde para o almoço, quando os operários terminarem. Carlos. Hã? E o seu filho? Você não diz nada para ele? E o que, que você quer que eu diga? Já não chega a noite que eu passei em claro cantando para ele? Isso não impede que você lhe dê bom dia. Ele é que devia me dar bom dia, isso sim. Agora você dorme, né, malandrão? No final das contas, o que é o café? Tá certo que ele ainda pesa na balança. Sem ele, o Brasil já estaria perdido. Mas o café é o presente. O futuro está aqui, Carlos. É a indústria que vai decidir. É o aço, o petróleo, nossas máquinas, nossos automóveis, nossos tratores. E quem é que diz a última palavra no assunto? Quem é que comanda? Quem é que puxa tudo isso para frente? Me diga. É São Paulo, meu velho. É São Paulo. Essa terra de gente que trabalha. Somos nós que impulsionamos o Brasil. Somos nós o motor. São Paulo cresce e não parará de crescer. Você se lembra alguns anos atrás? Quem pensava que o Brasil podia fabricar automóveis? Quem acreditava que de um dia para outro surgiria tudo isso que você vê na sua frente? 2.000 indústrias de autopeças como a nossa. Mais de 200.000 veículos por ano. Assim, de uma hora para outra. Já pensou? Só quero saber onde é que você está me levando, Arthur. Mais um pouquinho e você verá. Não, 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 não olhe ainda. Feche os olhos. Pode olhar. Tudo bom? Bom dia. Mas, Arthur, onde é que você arranjou dinheiro para tudo isso? Que dinheiro? Crédito, meu velho, crédito. 3.500 metros quadrados entre os grandes, entre os maiorais das indústrias. A dois passos da Volkswagen, da Willys, da Mercedes. E tudo aqui perto de nós. Não é formidável? Admitindo que você possa pagar o terreno, que é um bom negócio. Mas como é que você vai construir? Do mesmo modo que comprei o terreno, meu velho. Se vê que depois de tanto tempo que está comigo, ainda não aprendeu muita coisa em matéria de negócio.
Para que serve o Banco do Brasil e as boas amizades? Que é, Carlos? Não gostou? São quase 11 horas. Podemos voltar? Arthur, você que fala tanto no progresso da nossa indústria, nos nossos automóveis e tanta conversa fiada, por que você não comprou um carro fabricado aqui em vez de importar esse monstro de Oldsmobile? Ah, eu fui no Tororó beber água, não achei. Achei bela morena que no Tororó deixei. Mariazinha, ó Mariazinha, entrarás na roda ou ficarás sozinha. Papai, canta! Canta uma, canta, Arturo, canta! Não, eu não sei cantar. Ah, canta! Canta, papai, canta! Isso mesmo, sem ópera, é muito chato. Papai, canta aquela música do nono. Giovinetta, Giovinetta... Tá dita, Marta, já disse mil vezes que essa não é pra cantar. Quietinha! Vou cantar uma dos alpinos. Quel mazzolin di fiori che vien dalla montagna. Quel mazzolin di fiori che viene dalla montagna e vada ben che non Agora è a sua vez, Carlos. Canta una. Io? Ma io non sei cantare nada. Vai, Carlo, canta. Vamos, non faça difficile. Qualquer una che non seja aquela favela che você cantava sempre, hein? Fora dessa, io só sei o hino à bandeira. Então canta, canta isso mesmo. Salve, lindo pendão da esperança, salve, símbolo augusto da paz. Tua nobre presença e lembrança, a grandeza da pátria nos traz. Recebe o afeto que se encerra em nosso peito juvenil. Querido símbolo da terra, da amada terra do Brasil. Essas mulheres tornam com a hora do Pronto. Jantar. Agora vai se aumentar. Acho que está. Parece que construímos para isso, Luciano. Nosso trabalho é recompensado. Caminhamos para a tranquilidade. Agora você pode descansar nos fins de semana, como sugeria a publicidade dos jornais. Não temos ainda o apartamento à beira-mar, mas podemos fazer nosso filho respirar o ar puro do campo. Arturo é o grande exemplo que você toma. Tudo que você deseja na vida é que eu seja como ele, não é mesmo?
Arturo é bom, Arturo é rico, massacra seus operários, rouba quanto pode, tem grandes e desonestas ambições. Mas Arturo é um exemplo. Veja como trata seus filhos. Só quero bem para eles. Fazer sua família feliz é tudo o que Arturo deseja. E assim será para você, Carlos. E eu serei feliz. E todos em torno a nós dois serão felizes. Será assim. Amém. Encontramos por acaso assim na rua. Como é que você vai? Vou bem. E você, Carlos? Tocando. Não me diga que virou homem de negócios. Ao menos tem toda a aparência. Só está faltando uns óculos com aro de tartaruga. Há quanto tempo você está em São Paulo? Moro aqui de novo. Escute, eu vou almoçar num restaurante qualquer. Você não quer vir comigo? Não, obrigada. Desde que voltei da fazenda, ainda não me acostumei a toda essa afobação. Fico aturdida. Escuta, por que você não vem almoçar comigo em casa? Moro aqui perto. Vai dar trabalho. Não, imagina. Vamos. Você não pode imaginar a diferença no fazenda. Com aquele casarão que nós tínhamos lá. Com o pomar, as árvores. É difícil a gente se acostumar de novo. Cada porta é um apartamento. Se é que se pode chamar assim uma coisa dessas. E depois os vizinhos. Tudo se comunica aqui dentro. Barulho, briga, palavrão, amor, tristeza. É como se não existisse parede. Veja se está bom de açúcar. Deve estar, obrigado. É assim, Carlos. Não tem nenhuma poesia nisso. Chorar, ser amado. Bela coisa para um poema, para uma ode. Mas quando esse alguém que a gente gosta morre mesmo de verdade, não tem poema para aliviar. A coisa fica ali dentro de você sem digerir. E eu só contava com meu marido, Carlos. Só contava com ele. Quando tentei explicar isso para a mãe dele, ela pensou que eu me referia ao dinheiro, à fazenda que vendemos para pagar as dívidas da colheita arruinada. Ela ainda não acredita que eu o amava. Que eu o amava mais do que tudo. Sempre foi assim. Ela nunca pôde suportar a ideia de que antes tive amante. Que levei a vida que quis. Até quando eu conheci ele. Aí então tudo mudou. Parecia que eu tinha nascido novamente. Apenas 6 meses durou. Não consigo aceitar isso. Não sei se vou conseguir, Carlos. Passa, Hilda. Você verá. O que eu sinto, você pode achar que é romantismo. Mas não é, não. É uma coisa que se pode ler em determinados papéis. Em certos documentos importantes. Pessoal e intransferível. De quando o mundo é mundo, alguém ama alguém que morre. E daí? Você acha que basta ter consciência disso para se consolar? Pessoal... intransferível. Pessoal. Intransferível. Pessoal.
é seu nome? Otávio. Como? Otávio. Otávio de quê? Osório Novoro. Há quanto tempo trabalha aqui? 2 anos e meio. Só foi registrado no ano passado. Por quê? Dos 80 empregados que vocês têm, nem 10 estão regularizados devidamente. Como é que o senhor explica isso? Nem sabe como é. A administração tem pouca gente, deixam passar o tempo. O senhor é o gerente, não? Sim, sou. Bom, mas nem tudo também está nas minhas mãos, não? Ah. Eu sei, pode sair. O senhor trabalha aqui? O que faz? Limpeza. Como é o seu nome? José Moreno. Não precisa, não está registrado. Quero dizer que além daqueles que não estão em ordem, existem outros que nem sequer estão registrados. Faça abrir as outras privadas. O patrão disse que pode sair. Sai. Sai, gente. Até uma fábrica como a sua se presta a essa brincadeira de esconde-esconde com o Ministério do Trabalho. Interessante. É divertida essa forma de querer sonegar contribuições aos institutos de previdência. O que é que vocês estão fazendo lá dentro? Jogando futebol? Sr. Fiscal, a culpa não é toda nossa. Muitas vezes são eles que preferem não pagar as contribuições. Acham que não adianta. Não se trata de querer ou não. É a lei. Sua fábrica é responsável por uma grande infração. É o caso até de fechar. É. Bom. Se me dão licença, eu vou chamar o patrão. Este será o primeiro da série de anúncios que vamos colocar em Visão e o Dirigente Industrial. E, de certa forma, essa concepção é inédita em publicidade desse gênero. Eu diria mesmo revolucionária. Essa garota vai me ajudar a vender mais engrenagem que qualquer outra propaganda. Arthur, eu preciso falar com você. Ah, não posso, amor. Não vê que está ocupado? É urgente. Um momentinho só. Com licença, volta já. O que, que há de tão urgente, Carlos? Os fiscais. Os fiscais? Mas de que coisa? Aonde? Tem dois caras lá embaixo do Ministério do Trabalho. Puxa, você me deu um susto. Pensei que fosse coisa mais séria. Só que eles não que eu venho sempre. Não, são dois nós. Mancharam tudo e querem criar caso. Meu bom rapaz, vejo que você se preocupa do que nós. Faz bem. Alô? Quem deseja eu falar vou lá com embaixo. Ele? Pode deixar que eu quebre esse galho. Seu Carlos, telefone para o senhor. Alô? Ah, como vai o senhor, seu Erma? Como? Qual é o número do pedido? Sônia, me dá aquela pasta ali, por favor. De qualquer maneira, seu Carratti, a segurança do trabalho precisa ser respeitada. Pode ficar sossegado. Quando você voltar, estará tudo em ordem. E, por favor, hein, diga ao seu gerente para não esconder mais ninguém na privada. É feio. Não tem perigo, não tem perigo. Da próxima vez, escolherei um lugar bem melhor. Então, até à vista. Até aí. E, olha, quando tiver um tempinho, venha tomar um cafezinho. Hein? Muito agradecido. Até logo. Até logo, seu Carratti. Logo, passe bem. Tchau. E passe bem. Até logo. Até logo. A menina vai em cima e eu perdendo tempo com ela. O senhor Carlos, braço direito aqui da fábrica. O senhor Helio da Jax Propaganda. Prazer. A senhorita Ana, que vai ilustrar os anúncios da firma. Alô, Carlos. Como vai? Já se conhecia? E como? Este é o primeiro layout que estamos preparando para uma série de anúncios da Autopeças. O que é que o senhor acha?
Otimismo, Carlos, otimismo. O Brasil precisa de otimismo. Se o dólar sobe, se o café vai mal, não tem importância. Este país sempre esteve à beira do abismo. Quando eu cheguei aqui, você ainda não tinha nascido. Meu pai, um imigrante velho, desiludido. Eu, em vez, sempre acreditei no Brasil. Eu fiz de tudo nessa terra, rapaz. Dei muito murro em ponta de faca. Mas depois, felizmente, com a indústria automobilística, a sorte virou para o meu lado. E se hoje tem algum dinheiro, não foi brincando que eu consegui. E de que maneira, hein, Arthur? Já sei a sua opinião a respeito. Eu tive que dar umas voltinhas para colher, tá vendo? E daí, quem pode dizer que hoje não sou um capitão da indústria? Arthur, você, quando muito, pode ser um sargento. Tá certo, como quiser. Sargento ou capitão, o negócio é que autopeças vai para frente. E a Ana, o que é que você me diz, hein? Que tal? Que tal o quê, Arthur? Vai, não sou ciumento. Num caso assim, sou até comunista. Posso dividir o material com os amigos. Desde que não fique com o resto, claro. Tem perigo, não. Tô fora dessa jogada. Não me interessa. Mas antes interessava, hein? Você pensa que não manjei o olhar de vocês dois hoje de manhã na fábrica? O diabo é que você leva tudo demasiado a sério, Carlos. No trabalho está certo, mas com mulheres, não. É. E depois com uma como aquele. Arthur, por que é que você se casou, hein? Porque me casei. Não estou entendendo, Carlos. O que é que tem que ver uma coisa com a outra? Nada, esquece. Vamos fazer 10 minutos de vapor? E você, Carlos? Por que se casou? Pela mesma razão que fui trabalhar na tua fábrica. Cansaço. Preguiça de escolher coisa melhor. Puxa, eu devia ter consultado o horóscopo antes de sair com você hoje. Hã? Mas por que brigar comigo assim, sem mais nem menos? Por causa daquela menina? Pode ficar com ela. Te dou ela inteirinha. Ora, deixa pra lá, Arthur. Vem jantar comigo, hein? Assim depois a gente faz um belo programa. Não posso. Luciana tá me esperando. Não disse que ia sair comigo? Disse. Então, ela tem toda a confiança em mim. É, mulherzinha boa tá aí. Outro dia, quando você não estava, apareceu lá na fábrica. O que ela foi fazer lá? Nada. Quis visitar a fábrica. Disse que você nunca convidou para ir lá. Me diga o que é que aquela idiota foi fazer lá. Mulherzinha esperta, aquela ali se interessa pelo seu futuro mais do que você. Tem o faro do negócio. Sabe o que ela me ofereceu? Ofereceu? Ela ofereceu? Dinheiro. Luciano ofereceu dinheiro a você? Sim, me fez uma proposta em seu nome. Diz que o pai dela pensa vender a loja de Brasília e vai dar uma bolada para ela. Ela gostaria de aplicar este dinheiro na firma. Se eu fizesse você meu sócio, não é uma boa ideia? E olha que eu sou capaz de aceitar, hein? Não seria mal aliviar um pouquinho as duplicadas penduradas nos bancos. Você não acha? Hã? Luciana é mais estúpida e ambiciosa do que eu pensava. Mas por que estúpida e ambiciosa? É, Carlos, é um massa a tua mulher pensa no teu futuro? A merda é o meu futuro. Quem é que diz que eu quero ser teu sócio? Quem é que diz que eu quero que Luciana me ajude? A merda vocês dois! O que eu quero é sossego. Sossego! Entendeu? Você precisa descansar, meu velho. O trabalho está te virando a cabeça. No primeiro momento mais folgado, vai tirar umas férias. A gente vai se divertir um pouco, hein? Vai ser ótimo para você. Salsichões com chucrute, mais bem, e para a senhorita? Para mim, o que vocês comerem tá bom. Tem cada nome esquisito. Mais bem é joelho de porco e chucrute é repolho aceto. Vai, não precisa explicar todo menu. É, traz mais bem para ela. Se não gostar, depois ela pede outra coisa. E bebida? Chope para todos. A
Helena chegou ontem de Minas. Trabalhava na televisão de lá. Agora quer trabalhar aqui em São Paulo. Em Belo Horizonte ganha muito pouco. Bonita, não? Fui Miss Alterosa. Arturo, vamos ver se com a tua influência a gente consegue um bom trabalho para ela. Quem é mesmo que você conhece lá na TV Tupi? O Cláudio. Cláudio Petralha, um dos manda-chuva lá da estação. Oba. Então, a saúde de Helena para um grande sucesso dela aqui em São Paulo. E também de Carlos, que reapareceu depois de tanto tempo. Vamos aproveitar para dançar essa? O banho turco me deixou em forma hoje. Mas eu não sei dançar essa coisa, só sei dançar tchá-tchá-tchá. Dança como você sabe dançar, meu bem. Pode ir que eu me agarro em você. Uma vez só, hein, Arthur? Olha que sou cimento. É assim que você trata uma amiguinha que não vê há tanto tempo. A exceção de Arturo, que é o mal necessário, evito sistematicamente as más companhias. Hoje foi por descuido. Bonita frase, Carlos. Bonita. Quem te ensinou a falar assim? A Luciana? Não, ela não. De burrice, o par entre vocês duas é muito duro. Com essa menina se perde o fôlego em 2 minutos. Arthur é tão impetuoso, quase me faltou o ar. Oh, então como é? Este jantar vai sair ainda para onde? Um momento. Ah. Está saindo. Aquele banho turco me deu uma fome de leão. Oh, Carlos, depois daqui vamos dar um pulinho no João Sebastião Bar. O Petralha costuma ir lá todas as noites. Assim podemos apresentar a Helena para ele. Não posso, Arthur. Você sabe que eu tenho que trabalhar muito cedo amanhã. Mas quem é o patrão aqui? Sou eu. Então, eu digo, você amanhã pode chegar a hora que você quiser. Tá certo? Pronto. Como é mesmo que se diz? Pronto. Quero ir embora, Luciana. Não quero mais ver você. Nem meu filho, nem Arturo. Ninguém. Quero sumir. Acho que foi tudo um erro desde o princípio. Bobagem minha. Se você me perguntar por quê, nem eu mesmo sei. Nem eu sei. Nem eu. Carlos, mas o que foi que aconteceu? Carlos, meu bem, o que houve? Carlos.
Que há? Parece que eu tô morrendo? Pra que essa cara? E por favor, nada de sermão. Em vez de ficar aí parada, me faz o favor. Telefona o Arturo e diz que hoje eu não vou trabalhar. Vai! Conhecia bem essa moça? Sim. Éramos amigos. Nós vamos almoçar lá no Trastevere, que tem um ótimo frango assado. Vamos? Não, muito obrigado. Eu almoço em casa. Eu vou levar todas aquelas duplicatas para o banco. Tem alguma coisa especial que você quer que eu diga ao gerente? Não, meu rapaz, o negócio está em boas mãos. O Carlos, como meu futuro sócio, pode quebrar o galho sozinho de agora em diante. A Helena quer ver você de novo. Quando é que poderíamos combinar para sairmos juntos uma noite? Qualquer dia. Vamos, meu bem. Numa hora e meia tenho que estar de volta, senão o negócio para. Tchau, Carlos. Tchau, Ana. Sabe, Arturo, acho que o tal de Cláudio vai mesmo arranjar qualquer coisa para a Helena lá na televisão. É, mas isso não é só conversa. E depois ele anda meio gramado por ela. Ainda outro dia, nós duas estivemos lá e ele disse que ia fazer um teste com ela. Carlos, está na hora. Não vai se levantar? O que há, Carlos? Luciana, eu vou dar o fora. O café vai esfriar. Melhor tomar logo. Luciana, sem brincadeira. Vou dar o fora. O quê? Já disse. Vamos, não estou para perder tempo. Tenho que preparar um mingau para o menino. Vem tomar café. Teu filho pode esperar um momento. Só quero dizer que eu vou me embora. Vou dar o fora. Vou pirar, tá entendendo? Mas o que é que há, Carlos? Tá ficando louco? O que há? Se possível, Luciana, eu gostaria que você não fizesse nenhuma cena. Nenhum escândalo. Procure aceitar. Aceitar? Aceitar? Eu não entendo nada do que você está dizendo. Mas que besteira é? Não é nenhuma besteira, Luciana. Há muito tempo que eu estou procurando uma ocasião para te falar. Não sei como dizer. Não sei como explicar, é difícil. Mesmo que eu dissesse tudo, não seria bastante. Nem eu mesmo sei direito. Gostaria de ser sincero com você. Gostaria de te dar uma razão.
Gostaria de encontrar uma razão para mim mesmo, entende? Claro. Se o que você está dizendo é sério, você gostaria de encontrar uma razão para você? Sei que devo te deixar. Deixar teu filho. Sei que devo deixar tudo. E recomeçar outra vez. Recomeçar bem. Ou acabar de uma vez por todas. Não. Por favor, não complique ainda mais a coisa. Eu podia ir embora sem dizer nada. Mas preferi assim. Ah. Você ainda acha que já fez muito. Mas como você pode ser tão estúpido a ponto de querer que eu aceite uma coisa dessas? Sei que não é muito. Mas eu não posso explicar. Procure aceitar sem fazer drama. Mais tarde, talvez, você vai entender. Devo ir embora. Mas o que é que você está pretendendo, Carlos? Qual é o motivo dessa palhaçada toda? Nenhum que eu possa explicar. Mas se você quiser um pretexto, você pode dizer que eu fiquei doido. Covarde! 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 Oh.
a favela, que era minha, que era dela, só deixou muita saudade, pois o resto ela levou. Bom dia, moço. Bom dia. Encrencou o carro? Não. Era sono apenas. Precisa de alguma coisa? Não, obrigado. O senhor vai deixar o carro aí? Vou. Também, várias vezes. Chega. Recomeçar sempre. Recomeçar.